Toco foda-se. Ganhar o argumento na mesma hora, mano. O eu entendi o ponto que, tipo, aí, foi, ele foi. Tinha falado que tá, mas. Ah, não. Mano, eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando.
acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando.
acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando.
acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho.
Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando.
acreditando. Eu não tô acreditando, velho. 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 Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Que play épica, mano. Não é sério, tu mandou muito bem. Que foda, velho. Aquele helicóptero, quando você abaixa ele, não sobe, velho. Você tem que ficar muito tempo pra subir. Tá vendo isso aí? Rapaziada, deixa o like. Vivendo como GTA San Andreas, estilo... Tá, o conjunto vai ser pro frio.